Lá vai ele modificar o time todo. Deus do céu, caiu do sofá, tá? Vai ficar lindo, vai ficar. Aí já era. Caiu. Ah, que bicho idiota. Ela. Vai, cara, filma lá, cara. Vai filmar, não pega minha mão. Explodiu, já adiós!
Para, cara, depois o cara. Se o cara vota nele, eu não voto nele. Mas tu vai votar? É um time que vende os seus grandes jogadores. É uma grande competição pelo esporte que a gente faz para você. Tem uma decisão que tenta puxar o time do ataque. Vai de gol. Cortou o passe, ficou com a bola. Opa! Olha isso, aqui ainda. Maus. Olha que de agora parou a gravação, tá? Por quê? Cala a boca, quer ver? Ele parou e começou 5 minutos! Por que tu apertou no pause? Olha lá, 5 minutos de gravação. Aí, Digão! Olha aqui, bicho. Pode ir, tá pegando, né? Ai, eu tô pilando! Ah, já nem sabe! Ih, carne! Que falta? Eu apertei aqui esse quadrado. Foi expulso! Ai, caju! Expulsou não, expulsou bem. Vamos ver. Ah, não foi falta, cara. Quinta de que falta. Aham. Foi falta, né? Foi falta? E aí vai carrinho, né? Merda! Olha que lixo, cara. Ele fica tirando aí. Eu não consigo. Ah, tá cara. Bom, tá bom. Não consigo, cara. Tá bom. Ele acabou? Ah, dá licença, cara. Fica em cima dele, cara. É, cara, vai tomar jogo, não. Tô! E é impossível ganhar quando você só fica vendo o adversário jogar. Meu Deus! Rapaz! Caralho! Porra! Meu Deus, irmão! Vai tomar no cu! Ó, irmão, tá louco! Esse trem é de jogo, né, Caju? É. Você vê? Os antigos a luzinha é verde, né? É. Não é igual que o amarelo. Bate! Meu Deus! Sim. Fazer um gol assim.
Margarida! Ah, olha lá, mano. Vai. Ah, um gol ali, nem puxa a ponta. Ah, caralho, cara. Caju tá com dois a menos e tá ganhando. Vai ali, faz o gol agora. Uia, já. Mas meio, quero ver se faz igual no meu, cara. Ah, permite o gol de foto. Não, que nem a minha, vai ser defensivo. Mas vem a proteção ali pra continuar com a bola. Eles continuam atacando. Não, que deu até a caixa. Tem um goleiro, irmão, de play? Hehehe, amigo! Vamos pra garagem. Eita, tá falando meio de campo. Tá com medo, hein? Não cadê a mãe, aqui. Meu Deus, irmão, se não der tempo da puta ali. Porra, vai se fuder. Falta não existe. Tem de ver. Vai de calhau. Ah, filha da puta! Cadê a falta? Ah, mamão! Aí, irmão! Vai, Caju! A falta tá aí, ó! Ó, se garante, vai escuta! Ai, não disse! A bola! Ah, o bolão fazer. Meu irmão! Essa porra tá com a pinha aqui. Hoje nosso dia, menino. Pergunta se você tá com sorte hoje. Onde foi, né? Onde foi, né? Onde foi ontem? Tá, onde foi hoje? Olha hoje. Não, não está aqui, meu bem. Vai. Ah, vai se fuder, cara! Bonzinho, vamos. Quer se tomar um banho, pessoal? Thank you.
meu, barra caramba, bagulho. Cai da mão.